Aqui é o Diego do canal de Dogs, aqui novamente com os pastores alemães que eu estou treinando, né? E hoje eu vou mostrar um pouquinho de vocês a melhora do foco deles e como está sendo o treino, né? Vejam que eles são bem jovens, né, ainda, tem 4 meses cada um e arte de filhote, né? É bem comum a gente ver essa parte de querer morrer, tudo querer instruir, né? É muito comum. Então, para a gente pegar e ter uma noçãozinha do que fazer para resolver esses problemas, é só dar muita atenção assim para os dedos e dar atividade, porque uma mente sem ocupação ela vai fazer a destruição da casa ficar muito mais assim provável. Hoje eu tenho que saber, e vocês vão ver a concentração dele mediante ao dia. Faz pouco tempo que eu treino eles e não é uma coisa assim tão assim intensiva. Estou treinando duas vezes por semana e vejam só como é que está o resultado. Né? Então, sem mais delongas, vamos lá. Eu vou pegar o bichinho, peguei o bichinho e mostrar o foco, ok? Sempre tem um dos cães, né, apesar de serem todos irmãos, ele tem menos foco que o outro. Sempre vai ter três com foco, um que não tem foco, ou dois com foco, dois com foco. Nesse caso aqui, a gente tem uma fêmea que ela não é tão focada. O restante aqui é focado. Eles param e esperam, né? Vamos tentar ver se chama atenção dela. Só vocês verem que o foco permanece aqui e na obediência de ficar e sentar. Isso é muito difícil no começo, mas depois você pega o jeito, você aprende que o foco do animal ele vem diretamente de você e também do objeto, né? Mas a tendência é aposentar o objeto e fazer eixo. Aqui, sentei. Aqui, ó, tá. Sentei. Sentei. Vem aqui. Sentei. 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 Ei. Ei. Vocês podem perceber que teve um que desistiu do desafio. Não era para ter desistido, né? Mas vamos levar em consideração o horário, que seria o horário de descansarem, né? Mas para vocês terem uma noção, já dá para ter uma noção da obediência, como está o grau da obediência, né? Tem algumas assim, desformes, e tem alguns acertos que eles estão tendo, né? Mas é normal, tá? 4 meses de idade é uma idade assim que está com a transição. Na idade de filhote para adolescente, tem uma alta transição na cabeça. Ele fica meio diferente, né? Um pouco mais agitado, um pouco mais tranquilo, dependendo da raça. E é isso aí. Aí agora, como eu ainda dou para o primeiro. Ele brincou de maneira calma, até por ser filhote, ele brincou de maneira calma.
agora a figura vai mudar. Eu vou pegar e jogar em seu cara. Veja que é só usar o estado de dedo e eles têm esse gatilho direcionado de soltar. E isso é o que levar até a vida. Senão fica difícil. Então, é bem provável que se voltar com a proibida, eu vou querer soltar. Então, de princípio, a gente já faz isso para não ter dor de cabeça. E agora, eu vou tirar o foco, né? O foco do petisco é o seguinte, ó, todos estão distraídos, ó. O foco do petisco é mais recompensador porque você tem a atenção do animal na hora. O foco com o petisco que você tem a atenção na hora do animal. Ei! Acho que vai fazer um xixi. Vou esperar ele ativar, né? Senão não continua dele. Vem, rapaz, aqui ó. Vem! Sempre. Na posição de sentado é uma posição de espera. A posição de espera é concentração. O que eles estão concentrando? No petisco. Mas dá para fazer sem o petisco, né? É mais demorado? É. Ei! Não! Senta! Aí, detalhe importante: sempre que desfoca, é bom você focar de novo eles no objetivo que você quer. Que seria o centro fica, ei, aqui, alto, aqui, ó, vem, alto, vem, aqui, ó, vem, o foco está sendo desfeito por causa do horário do sono, né? Mas esse é o objetivo, é você tirar o foco do sono para, ei, aqui, ó, ela não tá, vem, vamos lá, não vou demorar não. Certo? Ó, todo mundo obedecendo, o que eu faço? Eu vou premiar o que obedeceu mais rápido, depois o que obedeceu sucessivamente na ordem. Não, sentado no outro. Sentado. Aqui. Ei. Veja que o foco, ele volta, só que como um ganhou o prêmio, o outro não quer dividir o prêmio, não vai ser mais rápido. Quem obedeceu mais rápido aqui? Ó. Muito bem. Certo? Mais um, garotão. Certo? Certo? Ó. Muito bem. Aí feito isso, já temos o princípio de obediência aqui. No caso, agora sem petisco, não tem mais petisco. Vem, gente, vem. Senta, rapaziada. Senta. Muito bem. Fica. Fica. Não. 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 Ei. Fica. Senta. Ei. Senta. Senta. Senta.
Doida. É, criança? Aqui, ó. Vem. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Ficou um pouco conturbado porque não teve ensaio, né, dessa vez. E é isso. A gente tem que ficar com planos. Não existe uma coisa assim, né, no caso. Não existe uma coisa totalmente séria. É tudo improvisado e tudo feito na hora. No caso, ainda não perdi aquela obediência 100%, né? Mas está tendo uma obediência legal, sim, pelo fato da idade mesmo, de 4 meses. E é uma coisa assim, que o tempo vai fazendo eles melhorarem, subir o ritmo de uma parte da obediência. E como eu estou só 2 semanas, só 4 aulas com eles, não vai ter aquela mudança muito grande, uma mudança radical, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e deixem seu gostei, compartilhem e se inscrevam no canal e curtam nossa página no Facebook, eu não esqueci da página. E se o pessoal que precisar de alguma dica, alguma coisa, pode chamar lá no nosso canal, escrever pra gente. E também, precisando de qualquer coisa, estamos lá na nossa página do Facebook, pode perguntar que a gente ajuda, tá bom? Se prepare. Tchau, tchau, gente. Fiquem com Deus e até mais. Só as brincadeiras, né? Cansou? Já cansou? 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 É? É, vocês cansou? Cansou, bebê? Cansou? Não. Sem cometer roubo furto. Não. Não. A gente sabe. E meus meninos. Eita.
Bom, galera, é nesse clima aqui que a gente termina a aula de hoje. Que, né, muito treino, tem que dar um pouco de descontração para eles poderem, né, pôr a gente no lugar, se estressar, né? Então, é isso aí. Hoje, finalizado o treino e espero que tenham gostado, viu? Fiquem com Deus aí. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.